Hello, how are you? Olá, como vocês estão? Aqui é a Teacher Natália novamente. Hoje eu vou auxiliar todos os alunos dos quintos anos das escolas municipais de Laranjal Paulista a realizarem a atividade 2 de inglês, lá da nossa apostila. Vamos começar? Então, hoje, para começar, novamente, eu quero que vocês escrevam o name de vocês duas vezes. My name is. Completa com o nome de vocês. E na linha de baixo, que tem a tradução em português, meu nome é, novamente coloco o nome, ok? E vamos lá. Atividade de hoje, number one, é very easy, muito fácil. O que que vocês têm que fazer? Ligar os pontos. Então, nós vamos utilizar os numbers, né? Nós temos do number one até o number 29, do número 1 até o 29. Então, vocês vão ligando todos os pontos, vocês vão descobrir o animal que formou. E aí, depois de descobrirem, tenta lembrar o name desse animal em inglês e pinta, tá bom? Das colors que vocês quiserem. Certinho? Então, essa é a nossa atividade de hoje. Fico por aqui. Caprichem, se cuidem e até a próxima atividade, ok? Bye, bye!